Kevin, Luiz e Noah, chamei os três aqui hoje porque precisamos bolar um plano concreto contra os anis. Tá. Tá bom. Primeiramente, eu gostaria de dar uma coisa pra cada um de vocês. O quê? É um pouco difícil de achar, mas caso a nossa regeneração de alguma forma seja retirada, acho que isso pode ajudar com o tempo. Tá. Ah. Temos a localização do castelo do infinito, a gente pode ir lá a qualquer momento. Só que não é assim. Não podemos simplesmente chegar lá e invadir e achar que nada vai acontecer, que não vai ter nenhuma consequência. Eles já estão esperando a gente de qualquer forma. Eles sabem que a gente tem uma localização. Então, é um perigo. Entenderam? Deu pra entender um pouquinho. Lado positivo, eles não sabem onde é esse lugar. Então a gente pode ficar tranquilo aqui sem problema nenhum. Contudo, alguém tem alguma ideia? Eu queria falar uma coisa. Ô, Noah, você terminou a minha lâmina vermelha? Ia te entregar agora. Exatamente agora. Só que eu não queria cortar a discussão do Gabriel, né? Porque ele tava falando um negócio. Toma aí. Essa lâmina é justamente por causa disso. A glicina não é eficiente mais contra eles. Mas o poder de Oni com o poder de um Hashira é. Olha ali! O quê? Que é isso? Como você sabe disso aqui? Deu certo, deu certo. E aí, galerinha, como é que vocês estão? O que você tá fazendo aqui? Como é que você entrou aqui? Por que você tá usando o violão da Nakimi, hein? Olá, Kev, é um prazer revê-lo novamente. Quanto tempo, Zirko? Quanto tempo. Eu queria falar pra vocês que vocês estão sendo convocados para uma batalha final. Tô cheio de ficar nesse negócio de vai e vem, não sei o quê, entendeu? Quê? O quê? Convocados, como assim, convocados? Olha, você foi meio burrinho, você não acha não? Você tá sozinho aqui, nós somos quatro. Isso é verdade. Na verdade, eu não tô sozinho, galera. Eu tô com todo mundo, mas a gente se encontra lá no Castelo do Infinito, tá bom? Falou! Onde eu tô? O que tá acontecendo? Mano, o que é isso? Isso aqui é o Castelo do Infinito? Eu fui teleportado pra dentro dele. O que tá acontecendo, cara? Isso aqui é bizarro. Muito, muito bizarro. Tá, não importa. Eu tô sozinho. Cadê o Noah? Cadê o pessoal? Luiz? Noah? Kevin? O Kevin! Kevin! Tá, como é que eu vou chegar ali? Ele não consegue me ouvir daqui. Não sei se ele tá me vendo. Eu acho que ele tá me vendo. Tá, eu tenho que tomar cuidado pra não cair aqui. Calma. Tá. Gabriel! Tá ali. Kevin! Kevin! Você ouviu isso? Onde é que vocês eles estão? Eles estão aqui. Pega a espada. Noah, vem aqui pro cuidado, meio. Ferrou! Embaixo. Eles estão embaixo? Olha lá, vocês estão prontos pra batalha. Aqui, Gabriel, aqui, ó. Cadê? Cuidado. Dragão, velho. Tá, ativei tudo. Eu e o Kevin e Noah nos encontramos com Cole e Johnny, o Lua Superior 1 e Lua Superior 2. E é claro, começou uma batalha intensa. Contudo, queríamos muito aproveitar a vantagem. Cole não estava ali e eram 3 contra 2. Nós precisávamos derrotá-los o mais rápido possível. Até que, de repente... Kevin, o Luiz, cadê? O Luiz! Luiz! O Luiz já morreu? Por algum motivo, o Luiz não foi teletransportado para o mesmo lugar que eu, Noah e Kevin. Ele estava aparentemente sozinho com o Cone. Por isso que ele também não estava naquele mesmo recinto. E agora nós entendemos o porquê. Aquilo era um plano para derrotar o Hashira, que possuía venenos e poções que poderiam nos ajudar no meio da batalha. Eles sabiam de informações e vieram preparados para isso. O Johnny tá morrendo! Tomei um antídoto! Eu tô só atacando! Esses dragões! Marca do caçador! Tô usando também! Eles estão aqui comigo! Após bastante tempo lutando contra os anis, simplesmente o Kevin havia morrido. Agora restava apenas eu e Noah contra Cone, Johnny e Cole. Os 3 luas superiores contra os 2 Hashiras. E eu não tenho certeza se nós dois somos capazes de aguentar isso por muito tempo. Porém, nós temos que tentar. E eu sei, e nada pode nos impedir. Kevin morreu! Kevin morreu? Morreu. Até que depois de bastante tempo lutando, a pior coisa que realmente poderia acontecer havia acontecido. O Noah tinha sucumbido. Não. Se vê a marca. Mais um já foi. Meu Deus. Matou, você vai levar na cara. Boa, matei, só que o Gabriel me acertou. Cuidado. Eu não sei se eu vou conseguir tancar por muito mais tempo. Nossa. Tá aqui, Johnny, tá aqui. Aonde? Mano, ele fugiu. Tiva. Perfeito. Eu tenho truques! Ele tá me focando! Go! Pega! Eu vou aguentar! Esse foi meu último! Frente, vai embora! Mano, ele não morre, velho! Ele tá me focando! Ele vai continuar me focando! Pega, Cone, agora! Não tô vendo! Ali atrás! Por mais que eu tentasse acertar todos os meus golpes no Johnny, mesmo com a 13ª forma, ele não perdia nada de vida. Era como se a lâmina vermelha sequer desse efeito nele. A vida dele parecia que não descia nada. Era como se ele fosse imortal. E nenhum dos meus esforços fazia um efeito para derrotar alguém como ele. Diferente do Cole e do Cone, que a vida dos dois desciam muito rápido. Seria o Johnny o verdadeiro Rei Oni? Será que é esse então o tal do poder que vem da lua? O poder vem da lua. Sinto muito, Johnny. Se tiver que sacrificar você, eu vou... Relaxa, tá tranquilo. Se for pela vitória do time, tá de boa. Não, olha que bonitinho vocês falando assim. Dá até pena. É pena de você que vai morrer, né? E se o cara que leva uma 13ª forma na cara, ele leva exatamente 0 de dano. Mas como a gente sabe, né? O poder vem da lua. Vem, Gabriel. É impossível. Ai, gol! Gol! Pega! Atração do sol! Vai! Ele vai matar! Eu tô com o caminho! Eu tô com fogo, pera. Essa comida sua é infinita, é?
Deixar é. Ai, gol! Ai, vou morrer. Vou morrer, F. Desgramado. Ah! Vamos pro fight. Caraca, eu vou deixar ele com você aí. Vem cá, Johnny, briga comigo. Você... Não é você que tá interessado em brigar comigo? Vem. Vamos lá. É, aí você me lascou um pouquinho aqui, enquanto eu tô com ele. Nossa, o Johnny, vou falar pra você, viu? Morre. Inspiração do sol! Morre, não fica bem. E após bastante tempo lutando contra os duos superiores, usando todo o meu poder, só não matando o Johnny porque, né, vocês já sabem, né, finalmente, dessa vez, a lua superou o sol. Mas também, né, com o superior que é imortal, como é que não é ganhar? Ah, eu vou parar porque já tô quase ralucando aqui. Regata! Poder vem da lua, né? Cheguei aqui no final do vídeo pra pedir pra você deixar o seu like, se inscrever no canal se você for novo. E também, é claro, ativar as notificações pra você ficar por dentro de todos os vídeos que vierem aqui também de séries novas. E é claro, me siga no Twitter e também no Instagram. Porém, por hoje é isso. Fica então com o encerramento de Kimetsu Guerra. Pequenos Hashiras e também pequenos luas. O poder vem da lua.